Bom, gente, estamos de volta. Hoje nós estamos aqui com uma breve mensagem, só para explicar o porquê de nós termos ficado tanto tempo fora. E nós vamos estar semana que vem. Semana que vem volta, né? Volta o programa. Volta Tiguez, responde Tiguez, todas as coisas Tiguez. Dicas de Tiguez de vez em quando. Tem as minhas coisinhas lá, o Guitar Experience, eu falando um monte de groselha. Tem eu também com os amigos do metal. Tem eu explicando pra vocês o que vocês não vão conseguir entender que eles falarem, fazendo com várias minhas. Nosso Libras. Claro. E o nosso novo produtor. Demitiu o produtor. Demitimos o Per e contratamos agora o Celton Mello. Demitimos aquele chato. Estamos com um produtor agora profissional, sou eu, Celton Mello, tá ok? Perzinho Smack, caralho!